É isso aí, meus amigos. Estamos aqui em Bom Jesus do Norte, nas margens da rodovia Cristiano Dias Lopes, no qual estamos vendo uma moto niveladora que pertence à Secretaria de Agricultura realizando uma terraplanagem na obra do hospital. Da unidade de saúde que se arrasta desde 2010. Ocorre que a prefeitura contratou uma empresa para fazer a obra de conclusão dessa clínica, dessa unidade de saúde. E a máquina pertence à prefeitura. E a outra regularidade é que é uma máquina que pertence ao Secretaria de Agricultura. Ela devia estar cuidando das estradas e sinais do município. E não de obra, no qual já tem uma empresa contratada para realizá-la. Fica então alerta para os quatro vereadores que residem aqui no entorno, aqui dessa área aqui, para tomar as providências cabíveis.